はい。Guardar o óculos. Aí. O óculos tava batendo e soltando pra cair. Ovo derrapa. Eita porra. A criança vai passar ali, pô. Olha, é boa, hein? Eu gostei. Revisão da bicicleta agendada para segunda. Pensa. Obrigado, fique com Deus. Olha o susto que você deu no cavalo. Nossa, não tem mais marcha. É.
tem um laguinho ali. Tá. Eita! Hã? Direita, né? Deve ser.
Whew.